Clima agradável, sábado, no Sindicato dos Papeleiros, para mais uma rodada da Copa Gazeta, categoria sub-13. Pela terceira e última rodada da fase de classificação, o Atlético Paranaense entrou em campo contra o Papeleiro, já classificado. Já o time da casa precisava da vitória e ainda torcer por resultados. Com a bola rolando, Caleno cruza, mas Fábio Júnior não chega. Aos 7, Caleno invade a área e bate no canto do goleiro. 1 a 0 Furacão. Matheus Aina risca, mas João faz defesa em dois tempos. Mais uma vez, em dois tempos, João trabalhou no chute de longa distância. Aos 19, na excelente bola de Darlan, Fábio Júnior marca bonito gol, 2 a 0. Na sequência, quase amplia com um golaço. Fábio Júnior, o Fabinho, era a opção de ataque do Furacão. Caleno esbanja a categoria. Fim de papo no Sindicato dos Papeleiros, nos primeiros 25 minutos. Atlético Paranaense 2, Papeleiro 0. No segundo tempo, Marcos do Papeleiro obriga Luiz Fabiano a fazer defesa em dois tempos. O Furacão responde com uma, duas chances. O Papeleiro chegava, mas sem perigo. Luiz Fabiano saiu bem do gol. Aos 16... Davi diminui para o Papeleiro, 2 a 1. Caleno, aos 21, amplia para o Furacão. 3 a 1. Na sequência, Gustavo perde chance incrível. E foi só. No Sindicato dos Papeleiros, pela primeira partida da terceira e decisiva rodada de classificação da Copa Gazeta Sub-13. Atlético Paranaense 3, classificado. Papeleiro eliminado 1. Davi, o time não conseguiu o resultado esperado. Na sua opinião, o que faltou? Acho que faltou desatenção de todo mundo. Mas a gente jogou bem. Faltou a finalização e a atenção lá na zaga. Agora o time não classificou e o que você acha da importância de disputar a Copa Gazeta? Ah, importante, né? Porque todos nós gostamos de participar, mano. Nós estamos vendo o seu gol, fala um pouquinho, como é que foi? Ali, né, o zagueiro foi e deu bote errado, eu chutei debaixo das pernas do goleiro e foi gol. Luiz, resultado importante é a classificação. O que você achou do jogo? Ah, fizemos um jogo bom, graças a Deus. Ah, já jogamos classificado, né? Então foi um jogo mais solto. E agora vamos para a semifinal focado no jogo. O que você acha em disputar a Copa Gazeta? Qual que é a importância para você? Ah, é importante para o time todo, né? Poder estar disputando a Gazeta aí, um campeonato importante aqui na região. E vamos firme para a semifinal. No jogo de fundo, chute inicial e Céu Corderópolis se enfrentaram também no Sindicato dos Papeleiros. Aos dois, Diogo exigiu boa defesa de Mikael. Medina bate e Mikael pega novamente. Paulinho, aos 5, marca o primeiro. Um a 0, chute inicial. Kennedy quase amplia. Aos 9, pênalti em cima de Paulinho. Diogo bate e marca. 2 a 0, chute inicial. No lance seguinte, Diogo perde chance incrível. Medina arrisca de longe e leva perigo.
Cordeirópolis responde. No último minuto do primeiro tempo, Kennedy amplia 3 a 0. Na comemoração do chute inicial, selfie para ilustrar aquilo que fez Romero na partida do Corinthians contra o Palmeiras. Na segunda etapa, o chute inicial começa em cima. No cruzamento, Diogo sobe bonito e amplia 4 a 0. Paulinho chuta e Mikael pega. Medina bate e amplia 5 a 0. Luiz Felipe cruza e Diogo manda fora. Kennedy, de falta, leva perigo. De bicicleta, Enzo tenta. Cassiel tenta diminuir na cobrança de falta. Aos 20, de pênalti. Medina faz mais um. 6 a 0, chute inicial. Luiz Felipe manda no travessão. E no último bom momento, Paulinho chuta na trave. Na sobra, Mikael faz excelente defesa. Fim dos trabalhos na segunda partida, pela categoria sub-13, na terceira e decisiva rodada da Copa Gazeta. Chute inicial classificado 6. Céu Cordeirópolis eliminado 0. Cassiel, o time não conseguiu sair com o resultado esperado, né? O que você acha que faltou, na sua opinião? Ah, faltou marcar. A gente marcou bem, fechamos bem, mas só que a gente não conseguia ir pro ataque e evoluir mais. E o time com 10 também dificultou um pouco, né? Dificultou. Os meio-campo nosso faltou, que tinha jogo. Os lateral faltou, daí ficou muito difícil. Mas a gente deu o nosso sangue e eu acho que o nosso time foi muito bom. Paulinho, bom jogo, bons dribles e o resultado positivo. O que você achou da partida? Ah, o nosso time foi bem. Volume de jogo do começo ao fim, dominamos o jogo. E acho que independente do resultado, a gente deu o máximo aí e saiu com a vitória. E agora para a próxima fase, o que você espera? Trabalhar mais. Nosso time vem treinando aí desde o começo do ano. E não vai mudar nada. A gente vai continuar treinando aí para garantir a vitória aí no próximo jogo.